aqui para fazer a verificação do nível do óleo galera a moto tem que estar tá centralizada viu ela tem que estar tá totalmente centralizada ela tem que estar tá de jeitinho aqui tá vendo aqui ó ela tem que estar tá reta e detalhe ela tem que estar tá no local plano viu a moto não pode estar tá no um local inclinado não que acaba que quando você deixa ela virada para lá no descanso lateral, ou até mesmo na descida, o óleo ele vai pra um canto, não fica nivelado. Tem, a moto tem que estar tá totalmente nivelada, viu? Tem que estar tá no nível total, tanto assim como assim. Ela não pode ficar nem assim, nem assim, nem assim. Tem que ficar reta, viu? Pessoal, aqui, essa moto aqui, ó, tá bem nivelada, como você pode ver aqui, ó. Só pra vocês aqui, ó. Ela tanto ela tá centralizada assim, como ela também tá assim, ó. Pode ver que ela não tá torta nem pro lado, nem pro outro. Aí a moto tanto de jeito aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Vai vir na vareta do óleo e afrouxar. Depois de afrouxar, galera, deixa eu afrouxar aqui. Ó. Você vai pegar um papelzinho. Use papel higiênico que é bom, que é o papel higiênico que ele absorve bastante. Eu uso papel toalha, né, que pra mim é melhor. Mas pode usar papel higiênico que ele absorve bastante o óleo. Ele limpa direitinho, ó. Depois de você limpar, vê isso aqui, ó. Tá bem limpozinho, ver isso aqui, ó. Você vai vir e colocar aqui, ó. Mas não vai enrosquear, viu? De forma alguma. Tem muita gente que acaba que na hora de verificar o nível do óleo, a pessoa tira, né? Aí coloca assim, ó. Enrosqueia. Aí quando a gente enrosqueia, o óleo desce mais lá embaixo e dá uma medição errada, viu? A moto tem pouco óleo, a pessoa enrosqueia até o final, acaba aparecendo óleo. O certo é você fazer assim, ó. Vê só aqui, ó. Pegou óleo? Pegou não. É. Você vai vir, só encostou aqui, ó. Encostou, tá vendo? E depois, ó. Tirou. Sem enrosquear, o óleo é pra dar bem aqui, tá vendo aqui, ó. Para dar bem aqui, essa moto aqui mesmo não tem óleo nenhum. Foi até um motivo dela ter dado problema no motor, né? Mas é vídeo para outro, é conteúdo para outro vídeo no caso. Veja só aqui, ó, não tem óleo nenhum. Essa moto aqui, ó, tá com óleo zero. Pode verificar aqui você não vê nada aqui dentro. Veja só aqui, ó, pessoal. Não dá para ver nada, falar a verdade. Mas não tem óleo, né? Aí, pessoal, para vocês também ficar sabendo também tá como fazer. Verificação do nível do óleo das motos que não tem cavalete central. Porque tem muitas motos aí que não tem cavalete central. Porque a Honda ela acaba querendo economizar em algumas coisas, né? A Start, a Fan, elas vêm sem cavalete central. Ficou opcional para o cliente colocar fora a parte. Aí se a sua moto não tem cavalete central, igual essa moto aqui, ó, essa XRA aqui, ela não tem cavalete central, viu? Pode verificar aqui, ó, que ela fica aqui no cavalete lateral. Aí como é que faz a verificação? Galera, não faz da jeito aqui, viu? Você tem que centralizar a moto. Você vai pegar a moto, ver só aqui, ó. Você vai pegar e deixar ela retinha, tá vendo aqui, ó? Deixa ela reta, ó. Porque se deixar assim, o olho vai pro lado de lá. Você vai vir, antes disso, você precisa da ajuda de alguém ou até mesmo você pode escorar a moto na parede, que é o que eu vou fazer. Né? Aqui eu tô sozinho. A moto já tá centralizada, como vocês podem ver, ó. Bem centralizada, viu, ó. Não tá torta tá pro lado e pro outro. E detalhe, aqui também ela tá centralizada assim, ó. Você pode ver que não tem nada nos pneus, viu? Ela não está inclinada nem para lado nem para outro, que tem que estar tá centralizada, bem centralizada. Aí depois que ela está centralizada, galera, vocês vão vir aqui, ó. Deixa eu ativar o flash para mostrar para vocês. Vocês vão tirar aqui, ó. Já deixei frouxo já. Vocês vão verificar, né? Ela aqui tá no nível, como vocês podem ver, mas para tirar a teima, nós vamos aqui fazer a limpeza. Viu? Com papelzinho toalha que eu uso, né? Só que, ó. Fazer a limpeza bem limpada. Mostrar para vocês está limpo. E detalhe, vou mostrar o teste também para vocês. Medir aqui com a moto no descanso lateral para vocês verem que realmente dá uma medição errada. Vê só aqui, ó. Limpinho, ó. tá vendo aqui, ó? Sem nenhum óleo, bem sequinho. Aí vocês vão vir, botou aqui mais nada de rosquear, você só encosta. Aí vem, ó. Tirou. Tá vendo aqui, ó? O óleo bem no nível mesmo. Não vou deixar ela virar para não dar medição errada, né? Vê só aqui, ó, no nível. Totalmente no nível, tá dando bem aqui, ó. Tá vendo? vocês podem tá no nível. Aí eu vou pegar aqui agora, galera. Vou botar de volta. E vou tirar a moto da centralização. Deixar ela no cavalete lateral. E mostrar para vocês que realmente dá diferença. E detalhe é porque a XRE aqui, ó. A XRE, ela no cavalete lateral, ela não fica tão inclinada. vocês vão ver como mesmo assim vai dar uma diferença bacana. Aqui a moto já tá no descanso lateral, como vocês podem ver, ó. Eu vou fazer a medição de novo e vocês vão ver a diferença enorme que dá. ver só aqui, ó. Já tá limpinho, eu não vou nem deixar logo colocado não, eu vou mostrar para vocês, ó, tá seco, ó. Vou colocar aqui e nada de mostrar óleo. Vê só aqui, ó. Encostei, ó, nem molhou a ponta do medidor de óleo. Vê só aqui, ó, tá seco, seco, ou seja. Se você deixar no, no descanso lateral sua moto, o shell desnivelada, Vai acabar que vai dar uma medição errada Assim como se você Enrosquear, vai dar uma medição errada também Porque você vai enrosquear Vai pegar o óleo lá no fundo, não é o certo Resumindo galera Só repescando aqui para vocês saberem Para você fazer a medição Do nível do óleo de uma moto Ela tem que estar tá centralizada Não é para estar tá assim Ela tem que estar tá centralizada assim E também não pode ficar assim Tem que estar tá totalmente centralizada para o óleo Poder ser pego pela vareta. Galerinha, essa é a dica que eu queria dar pra vocês, viu? Porque tem muita gente aí fazendo medição errada do óleo. Eu digo isso porque tem, tem vários clientes meus que chegam aqui na oficina falando: Ah, minha moto tá sem óleo. Aí quando eu vou verificar, a moto deles tem óleo. É porque eles estavam fazendo a medição do jeito errado. Tava a moto no descanso lateral. E às vezes chega a gente dizendo aqui que a moto, ah, mas minha moto tem óleo. Por que, que ela deu esse barulho? aí quando a gente vai verificar o nível do óleo a gente coloca do jeito correto sem rosquear não pega o óleo porque o cliente estava era botando a varetazinha e rosqueando e pegar o óleo lá do fundo essa é a dica que eu queria dar para vocês já para vocês ficar ligado para não deixar nem a sua moto com óleo demais né tipo verificar em rosquear botar assim com a desnivelada e mostrar que não tem óleo nenhum você para mais óleo ou Pior ainda, você verificar enrosqueando com a moto centralizada e a moto ter pouco óleo e ficar mostrando que tem muito óleo porque você enrosqueou. Não é legal. Galerinha, se inscreve aí no canal, dá aquela moral pra gente. A oficina aqui sempre tá trazendo vídeos novos aí pra vocês e eu do canal. E tamo aí, valeu pessoal, até o próximo vídeo.